Então, eu conheci o Ney há 1 ano e 9 meses atrás. Ele veio fazer visita para um amigo, daí ele me conheceu, daí a gente começou a conversar e ele falou que queria namorar comigo. Mas eu falei assim que se fosse só para namorar eu não queria, eu queria só se fosse para ele casar comigo. I've always been young, it haunts right from the very start, dreaming of where wild things are, and itching my way, gone to start. Pinching my hands, still I'm sure that I'm still alive, watching the sand slip through my fingers. I've been abandoning safe beds for fleeting highs, hoping the ocean won't take us until we realize. Soul empty as always been full, lost is my. Já conheci o pai dela há tempos, mas não sabia que tinha ela na casa. Chegando na casa, vendo ela e rapidamente conversando com ela, já comecei a gostar do jeito dela e ela também depois me disse que gostou de mim. E nós peguei o número de telefone dela com um amigo e uma semana e pouco nós começamos a conversar. Daí ele falou assim que então ele ia vir falar com meu pai. Daí ele veio e falou com meu pai que ele queria casar comigo, mas ele falou não perto de mim, eu não estava junto, porque às vezes eu falei para ele fazer assim, e ele fez do jeito que eu pedi. Daí eu vi que realmente ele gostava de mim. Ah, uma pessoa honesta, trabalhadora, bonita, simpática, hospitaleira. Tudo isso me atraiu desde a primeira vez que eu vi ela. Poucos minutos que eu conversando com ela na casa dela, eu já vi isso. Isso foi mais que me atraiu. I've always been young, it haunts right from the very start, dreaming of where wild things are, and itching my way, gone to start, and pinching my hands till I'm sure that I'm still alive, watching the sand slip through my fingers. I've been abandoning safe beds for fleeting highs, hoping the ocean won't take us until we realize too soon. Empty heads always been full, lost is my own kind of found, and silence my favorite sound. I'm pinching my hands till I'm sure that I'm still alive, watching the sand slip through my fingers. I've been abandoning safe beds.